Ó, eu tô colocando lambari pra nadar por cima. Tem um tucunaré embaixo, tá? Tem um tucunaré embaixo pra vocês verem que eles não tá atacando na superfície, ó. Ó, o lambari tá nadando na superfície, ó. Agora eu vou, ó, a chumbadinha vai fazer o papel dela, ó. A chumbadinha vai fazer com que o lambari desça. Ó lá, ó. Desceu, né? Vocês vão ver a diferença. É. Aí. Moscada. Ó, já pegou. Tá vendo só a diferença? Ó, parece ser traíra. Ah, escapou? Escapou não. Ah, e é mesmo aí, ó. Traíra. Era você que tava ali, né? Batendo, né? Ah. Coisa bonita. Vai embora, vai. Tchau. Bem-vindo a mais um vídeo, família. É isso aí, já iniciei esse vídeo pegando peixe aí pra vocês. Eu achei que era um tucunaré que tava batendo ali, mas não era. Era uma traíra, beleza? Pescaria caipira do jeito que vocês gostam, na varinha de bambu, usando um lambari vivo. Rio Turvo Cardoso, São Paulo, beleza? Família, eu sei que acabou de iniciar o vídeo, mas eu vou pedir pra vocês encarecidamente, você que gosta do meu trabalho, gosta dos meus conteúdos e quer que eu continue sempre produzindo vídeo aí para vocês, então não deixa de deixar o seu like, família. Vocês não têm noção como esse simples ato aí de clicar ali no joinha ajuda a gente aqui que produz vídeo aí para o YouTube, tá bom? E também o comentário ajuda tanto no engajamento, né? Engajamento é assim, o YouTube ele divulga, espalha mais o nosso vídeo para as outras pessoas assistir, quando ele percebe que as pessoas estão comentando, estão interagindo com nossos vídeos. Então, o seu comentário é importante tanto no engajamento do vídeo, tanto também para que nós podemos ganhar um pouco mais pelo vídeo. Então, se você gosta do nosso trabalho e quer nos ajudar, tá? É o que eu peço, simplesmente isso, que você dá o like e deixa seu comentário. Então eu vou escolher uma frase aqui para você falar embaixo, deixar embaixo aí. Deus é fiel. Que frase poderosa e bonita, né? Então já assiste o vídeo e já deixa o seu comentário aí embaixo aí. Deus é fiel. Bora pro vídeo, Olha vai. só, tem outro peixe batendo ali, ó. O rio encheu, tá difícil andar aqui agora no Rio Turvo, hein? Olha só. E chuva, chuva, chuva. A água tá até barrenta de tanta chuva. Olha só como tá difícil andar aqui. Tem que tomar cuidado com o cobra aqui. Tentar jogar ali onde o peixe tá batendo, ó. Acho que eu vou ter que. Ah, tem muito mato ali, ó. Ó, ó o movimento dele bem ali, ó. Não sei se é outra traíra ou se é um tucunaré. Mas acho que eu vou ter que colocar o pé dentro d'água, porque tá cheio de alface aí. Ó, presta atenção. Se for tucunaré, é xeque-mate. Não, o lambari caiu de mau jeito. Vai. Chamar a atenção dele. Pegou, pegou. Pegou, pegou. Será que é outra traíra? Não é possível. É nada, eu tô com naré mesmo. Ah, garoto, vem pro pai, vem. Aí, ó. Coisa bonita, hein? Coisa bonita. Pescaria de tucunaré, família. Depois que você pega o jeito deles, vocês compreendem como que ele bate, o jeito que ele ataca a isca, já era, fica fácil. Ó, Manjozinho, chinu número 6 na boquinha dele. Olha só.
Tá? Fiotão de tucunaré. Fiotão. Aê, um lindo tucunaré. Tá? Graças a Deus, essa semana eu tô pegando bastante peixe. Então, eu não vou levar peixe desse tamanho, tá? Só separar aí dois peixes grandes. Grande também, assim que eu falo, é médio, né? Grandão, se for bem grandão também, eu não levo, não. Que é uma matriz também. Eu não costumo... Ó, uai, quer ir embora, não? Vai embora. Enroscou no mato aqui. Aí, agora foi embora. E se você é novo no canal aí, já não deixa... Ó, já se inscreva aí no canal, né? Faça parte dessa família aí, ó. Tenho certeza que você não vai se arrepender, não, tá? Aqui a gente tem compromisso com os inscritos e compromisso com a natureza também. Vamos lá? Teve um inscrito do canal que perguntou pra mim por que, que eu só pesco com varinha de mão. Varinha de bambu, né? Eu gosto de pescar com molinete também, tá? Eu gosto, sim. Mas eu vou falar pra vocês, eu sou apaixonado por essa modalidade aqui, ó. Pescaria caipira. Muito, muito, muito bom. Muito gratificante. Você pegar um peixe aí de 1 quilo, 2 quilos, na varinha de mão, a emoção é outra. É outra. Se você pega no molinete, não é tanto. É gostoso? É também. Mas não é igual, não é nunca que é igual você pegar um peixe grande na varinha de bambu. É outro nível. Coração dispara. Já pegou. Já pegou. Ô, garoto. Ah, solta não. Olha aí. Olha o rebojo que deu. Não é pequeno não, viu? Vamos lá. Você viu? Escapou. Ó, outro aqui. Uma. Pega. Você viu? Vamos ver. Ó, rede moinho pra todo lado. Pegou. Pegou mesmo. Ô, rapaz. Grandinho, hein? Aí, ó. Outro. Aê, garoto. Vem. Aí, ó. Mais um. Mais. Eita, já escapou. Ai, tem problema não, você vai crescer mais um pouquinho. Ô, filho, já foi? Já foi. Foi? Não deixou nem eu mostrar você direito. Eu só ia mostrar você. Já foi. Foi-se embora. E olha quem tá comigo ali, ó. Maurício na área de novo. Olha pra câmera aqui, rapaz. Pegou um amarelão ali bonito já, né, Maurício? Opa. É isso aí. Olha só, pra vocês que nunca viram uma piaba cachorro, agora vocês vão ver, ó. Ó. Olha ela ali, olha ela ali, olha ela ali. Tá ali. Pegou. Ah! Levou o lambari embora. Vou colocar um menorzinho, ela vai pegar. Ó. Aí, ó. Coloquei um menorzinho. Vamos ver se ela vai pegar agora.
Olha ela ali, bem aqui no cantinho do mato. Olha lá, olha lá. Ela pega. Olha lá. Sem vergonha. Sabia que eu queria mostrar o C. Essa é a piaba cachorra, ó. Olha os dentes desse bicho. Ah, porque o nome é piaba cachorra. Presta atenção no dente. Será que dói? Olha só. Esse peixe é fiote. Olha lá o Maurição. Ó, Maurição no tucunaré lá. Ei, Maurição. Esse aqui é fiote. Ela chega a ficar mais de um metro, esse peixe aqui. E é nativo e na Piracema é proibido. Vai. Oi? Será que é outra cachorra que tá aqui? Tomara que não, né? Chega. Já mostrei ela. Agora vem tucunaré, vai. Olha lá. Já pegou, ó. Vamos ver. Eita, eita. Eita. Eita, vai ser tucunaré esse, hein? Ó o bichão. Vem, ixi, moscou ali. Ô, tucuna, garoto. Aí, Maurício. Aí, o menino. Aí, ó, garotinho. Vou botar aqui. Vai crescer mais um pouquinho, vai. Vai. Ó, pegou. Opa, opa, opa. Aí, garoto. Coisa linda. Vem cá. Aí. Pega que pega bonito, né? Você tá doido? Aí, o garotão. Vai crescer. Ó, ó, ó. Eita. Pequenininho, mas tem uma força, hein? Você viu? Achei até que era grande. Já foi. Foi-se embora. Vambora. Será que os peixes estão aqui debaixo do guapé? Vamos ver. Ó. Ah, você, menina, você. Tinha que ser você para estar ali, né? Matinho e traíra combina, né? Guapé e traíra combina. Ah, é? Ainda bem que não cortou o anzol. Poupou meu anzol ainda. É. Vai embora, vai.
pegou o louco. Pegou na caída. Oh, esse eu acho que vai dar só, hein? Esse eu acho que vai dar só, hein? Aí, garotinho. Pera aí. Ah, vem aqui pro pai. Aí é. Aí, família. Ó, não tá saindo nenhum grandão, né? Vou separar dois aqui, que daqui a pouco eu vou embora. Não peguei nenhum grandão, vou separar dois. Esse mais dois. Esse mais um, aliás, pra levar. Bom, né? Ó, ó, já pegou, ó. Ó. Aê, Maurício, aqui, ó. Ó. Nossa. Ó. Tamanho do amarelo. Você tá doido. Não tem que escapar, não. Ô, rapaz. Vem pro pai. Vem pro pai, vem. Aê, garotinho! Aê, garotinho! Ô, coisa linda! Cadê o Maurício? O Maurício sumiu. Tá lá pra cima, lá, ó. Cê tá doido! Olha que lindo! Olha só. Eu já expliquei pra vocês, família. Ó, o cupim dele fica dessa forma aqui, ó. Quando ele tá acasalando, ó, tá vendo? Aí ele fica dessa forma, o cupim, ó, tá? Eu sempre sorto quando eu pego o peixe assim, ó. É bonito, é grande, dá soia, dá. Vou soltar pra cá ali, ó, pra não espantar os outros. Mas eu prefiro preservar a espécie. Vai lá. Vai namorar, fazer fiote. Depois nós conversa. Eita, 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 eita. É grande, é grande. Nossa. Opa. A pairari, rapaz. O pairari apareceu. A pairari no lambari. Ah, garoto. Tava demorando de pegar o pairari. Eles pegam no lambari, tá? Aí, ó. Eu coloquei um lambari pequeno. Coloquei o grande, ó. A piranha comeu. Aí só tem mais um lambari ali, ó. Tá vendo? Tem um lambari grande. E tinha um piquititiquim. Aí eu coloquei. Não deu outra. E eu vou falar pra você. Você vai salvar o frito, hein? Vai pro sol esses aqui. Bom demais da conta, sua. É isso aí então, família. Chegamos ao fim de mais um vídeo. Não foi aquele dia de falar assim, nossa, arrebentamos, né, Maurício? É, hoje não deu bom, não. Mas tá bom, aí. Deu pra me pegar um fritinho aí. Peguei, pra levar embora mesmo, foi só um tucunaré pequeno e uma merlose. Mas, teve emoção na ponta da linha, é o que tá valendo. Bom demais da conta. Show de bola. Passa carro aí. E é isso aí, família. Se você assistiu até este exato momento, não se esqueça, ó, de deixar o seu like e o seu comentário. Partiu, né? Tchau, obrigado. Tchau, obrigado.